tinha parado numa quitanda, num bulicho ali, para pegar um refrigerante, para voltar para casa com uma sacolinha. Agora deu tchau para a turma, talvez mandou um tinguá, um lavradão de canha para dentro do peito, para pegar mais coragem ainda, um aperitivo antes da janta, e foi atropelado um pedreiro. Fernando Garcia, quem que bateu contra o corpo desse homem? Foi um motociclista, um estudante de 24 anos de idade, Rodrigo. Tudo aconteceu na estrada que liga Avencas até o Flamingo, aqui já na parte urbana da cidade de Marília. O Alexandre de Souza, 44 anos, pedreiro, ele tinha realmente saído ali de uma mercearia e acabou sendo atingido violentamente por essa motocicleta. Acontece que foi chamado SAMU, mas o ferimento na cabeça do Alexandre foi muito violento, sangrou demais e quando o SAMU chegou, já não dava mais para salvar esse guerreiro, esse pai de família. Acontece o seguinte, a polícia começou a investigar já logo ali nas primeiras horas e viu que a motocicleta estava com os pneus muito careca, estava liso. E também esse motociclista, ele estava com a habilitação vencida. Foi levado para a delegacia, foi detido e o delegado representou pela prisão desse motorista. E ele, aos 24 anos, estudante, né, ele disse que não sabia dos pneus careca daquele jeito, da gravidade da situação, disse que também não sabia que a CNH dele estava vencida, disse que nunca havia sido parado em nenhuma blitz, mas ele acabou ficando preso e vai passar pela audiência de custódia. E caberá ao juiz decidir se ele vai responder a essa questão, né, esse acidente que acabou vitimando o Alexandre de Souza aos 44 anos, ou se vai continuar preso, meu irmão.